Falei pessoal tudo bem meu nome é Rafael Costa sou estrategista financeiro e seja bem-vindo ao meu canal que tem como único objetivo colocar mais dinheiro no seu bolso tá bom no vídeo de hoje a gente vai ter mais uma batalha de ações tá eu coloquei uma batalha de ações algumas semanas atrás entre a Uis e a BB Seguridade tá se você quiser ver eu vou colocar aqui e nesse vídeo eu perguntei qual vocês queriam que fosse a próxima batalha de ações e vocês pediram lá Taísa e transmissora paulista, né? no caso a Isa Cetip. E como eu já disse aqui, Várias e várias vezes aqui, igual Casas Bahia, se você quer, você pode Pede nos comentários o que vocês Quiserem, que eu vou tentar dentro do Possível, óbvio, fazer para vocês Tá bom? Então, hoje vocês pediram, então vamos fazer Taesa e Isa Cetipe Tá? Se você não conhece Batalha de Ações Só para você conhecer, tá? É um comparativo Entre os fundamentos da empresa, tá? Então a gente aqui no canal segue Uma linha de investimentos de longo prazo né Uma linha de análise fundamentalista E para isso a gente analisa os fundamentos Da empresa, quando a gente compara o uma com a outra, tá? Todos os dados que eu utilizo, né, para fazer essa análise, você pode receber no seu e-mail. Se você quiser, aqui embaixo tem um link. Para minha planilha de estudo, tá? Todo sábado, 11 horas, eu mando essa planilha com todos os fundamentos das empresas, o preço do último pregão, enfim, para ajudar nos seus estudos. E caso você não entenda algum tema que eu falo nesse vídeo, como margem bruta, margem líquida, PSR, ROI, enfim, eu vou indicar para você esse vídeo, tá? Que é sobre indicadores fundamentalistas. É só você ir nele que eu vou explicar todos os indicadores para você que eu abordo nesse vídeo, tá? E por último, só lembrando que tudo que eu falo nesse vídeo não é uma recomendação, tá? É só a minha visão sobre essas empresas e aí a batalha de ações é um comparativo entre os fundamentos dessa empresa, tá bom? Então vamos lá, vamos conhecer o nosso primeiro desafiante aí, que é a ISA CEP, né? A antiga Transmissora de São Paulo, né? O código dela é o TRPL4 e ela é responsável por 33% da transmissão de energia no Brasil e 94%. Da transmissão no estado de São Paulo tá só para você entender um pouco como é que funciona esse business né? De, da, do setor elétrico. Tá? No setor elétrico, você tem três grandes subsetores: que é o de geração, transmissão e distribuição. tá? O geração imagina que é lá hidrelétrica, vamos supor Itaipu ou uma termoelétrica, uma usina nuclear, enfim, ela é que se gera energia. Você tem o polo consumidor, que são as cidades. Nesse polo consumidor, quem atua são as empresas distribuidoras que compram essa energia tá? e distribuem fazem a manutenção enfim e para unir as duas pontas né o polo gerador com o polo, Consumidor, você tem as transmissoras, né? que são aquelas grandes linhas que atravessam o país para mandar a energia de um canto para o outro. Tá? Tanto a Isa Cetip quanto a Taísa são grandes transmissores de energia. É um excelente negócio tá? porque você tem uma previsibilidade muito grande de receita, uma boa margem e se ganha muito dinheiro sem correr tantos riscos. Então, eu particularmente adoro o setor de transmissão de energia e a Isa Cetip é um dos grandes players do mercado assim como a Taísa, tá bom? E eles possuem 18,6 mil quilômetros de linha de transmissão, tá? É muita linha de transmissão, tá? A estrutura de capital da Transmissora Paulista é muito importante, tá? A tipo. Então, eu quero que vocês entendam aqui, tá? Ela tem uma estrutura de capital da seguinte maneira... É, você sabe que eles têm ações ordinárias e preferenciais e a ISA Capital, que é o bloco controlador, ela tem 89,5% das ações ordinárias e 1,28% das ações preferenciais e o Free Float, né, ou seja, as ações negociadas no mercado, são 10,5 das ordinárias e 98,72% das preferenciais, tá? Então, se você olhar, você vai ver que a Transmissora Paulista, ela tem um controlador fortíssimo, tá? Que tem aí quase 90% do poder de decisão, tá? Isso lá na frente vai ter um reflexo, a gente vai falar também, tá? A respeito aí do crescimento, né? Para os próximos anos da CETIP, elas arremataram 13 lotes nos últimos 4 anos, que ainda não estão em operação, isso aí vai trazer mais receita e mais lucro para a empresa. Só que a Isa Cetip, a Transflora Paulista, tem um grave, gravíssimo problema chamado Tag Along. Tá, se você não sabe o que é Tag Along, eu vou deixar um vídeo aqui para você explicando o que, que é. Mas o Tag Along é um direito do minoritário, tá? Em caso de troca do controlador e de acordo com a lei, somente tem direito a Tag Along as ações ordinárias na ordem de 80%. Então, é, como a Isa Cetip é no segmento tradicional do Ibovespa, ela não dá para os seus investidores preferenciais, né? no caso os que tem a TRPL4, direito, tag tá, along. E para mim isso aí é um crime capital, tá? é um crime capital. Então é, eu vou desclassificar a TRPL4 e vou classificar a TRPL3, ou seja, a gente vai considerar nesse né, embate, na né, no nossa batalha de ações, os indicadores da TRPL3, que são as ações ordinárias da tipo. Por quê? Por conta da questão Tag tá? Então você vai ver, se você olhar no mercado, no seu Home broker, as ações da TRPL4 são quase 20% mais baratas que as ações odiais, né? Que a TRPL3, justamente por conta dessa questão do Tag tá bom? É uma empresa que vem crescendo muito, nos últimos 5 anos ela vem entregando lucros cada vez maiores e em 2019 lucrou aí 1,8 bilhões de reais, tá? Essa é a Isa Cetip, a TRPL3 agora, e agora vamos conhecer a Taísa. A Taesa também é uma das maiores transmissoras é, de energia do país. Ela tem 13.576 km de linha de transmissão, só que ela também tem nove lotes em construção que ainda não estão em operação, então também tem um crescimento garantido para os próximos anos. É, se a gente falou de estrutura de capital da Isa é melhor saber a da Taesa, tá? você vai ser sócio da CEMIG em 21,7%, da ISA Capital, que é a mesma da dona da Isa em 14,9% mas o mercado aí ele é soberano. Ele tem 63,4% de ações no free float e todos os acionistas, tanto os ordinários quanto os preferenciais tem tag along de 100% na Taesa, mostrando aí que a Taísa tem uma governança corporativa muito, mais muito melhor que a Transmissora Paulista, que se preocupa com investidor minoritário. Tá? Ela também tem um crescimento, já fazem quatro anos seguidos, e em 2019 eles lucraram 1,2 bilhões de reais. tá Então, para você entender e comparar as empresas, a Transmissora Paulista ela é quase 40% a 50%, maior que a Taesa, mas tem um grave problema de governança corporativa e a Taesa aí é um pouco menor. Também tem um acionista aí majoritário meio complicado, que é a Semig, é uma empresa aí que também é, pode receber ingerência do governo, enfim. Inclusive o governador de Minas Gerais já falou que até quer privatizar a Semig. Tá bom? Então vamos lá, vamos para o quadro comparativo, vamos ver o que, que dá da batalha de ações entre Taesa e Transmissora Paulista. Margem Bruta é, TRPL3, né, no caso da Transora Paulista 69,7, Taísa, 66,8, tá? você vê que tem uma leve vantagem para a transmissora paulista, mas como vocês podem ver pelo tamanho da margem, o negócio de transmitir energia é um negócio muito muito interessante. Tá? Em termos de margem líquida, a Taísa é melhor, 56,3, mostrando que apesar de ter uma margem bruta ligeiramente menor, eles conseguem lucrar uma margem inteira, uma margem líquida um pouco. Maior, tá mostrando aí que além de tudo eles têm uma melhor administração a Taísa, do que a Transitora Paulista. Tá? Então, aí, se você pegar os outros indicadores, né, ROI, ROIC, Dividend Yield e o PSR. Todos dão vantagem para a tá? Isso aí também está diretamente atrelado aí à boa administração da Thaís, tá bom? Com relação à dívida líquida por patrimônio, aqui a Thaisa acende para a gente aí uma, um leve alerta, tá? Porque ela tem uma dívida líquida por patrimônio de 1,07%. Isso aí para uma transmissora de energia que tem né, uma previsibilidade muito grande de receitas é bem tranquilo. Mas no caso da transmissora paulista, você vê aí que a dívida dela é muito, muito menor. Então, vitória para a transmissora paulista. Tá? Você também tem um preço valor patrimonial. As duas nesse ponto estão tá um pouco sobrevalorizadas, mas é normal por conta da previsibilidade e a tranquilidade que é investir numa transmissora de energia, tá? Então você tem um PVP de 1,32 na TRPL3 e 1,88 na Taesa, É tá? um prêmio bem grande aí sobre o patrimônio. Mas na relação preço lucro, né, que é o PL, você tem aí uma vitória da Taesa de 8,27 sobre 9,15, mostrando que se você considerar o lucro é mais barato investir na Taesa. E além disso, você tem a questão aí da liquidez corrente, você vê aí que é, apesar de ser mais endividada, a Taesa tem mais dinheiro em caixa nesse momento aí para os próximos 12 meses. Tá. Então a gente tem uma vitória aí no placar né, no nosso quadro de 7 a 3 para Taesa e eles ganharam nos principais indicadores aí, que é ROI, OPL, Dividend Yield, né? porque afinal de contas, se a gente está falando aí em uma empresa de transmissão de energia que provavelmente é mais defensiva e você quer receber dividendos dela, o Dividend Yield é muito importante. Então a gente tem uma vitória na Taesa, e aí eu queria fazer aqui um disclaimer. Né? É, se a gente tivesse utilizado a TRPL4, é, ou seja, as ações preferenciais da transmissora paulista, né, da ISA ela teria ganho na maioria né, dos, dos indicadores da própria Thaisa. Tá? Por quê? Porque ela é 20% mais barata, então todos os indicadores ficam bem lá para cima. tá Só que, seguinte, pela falta de tag long, não tem como investir. Eu não invisto, não recomendo que ninguém invista em empresa sem tag along, porque caso haja uma troca de controle, né? o novo controlador pode literalmente ferrar o acionista minoritário. tá Então, sendo assim, como nós somos investidores de longo prazo, a Thais é uma grande empresa, também está fazendo seu dever de casa direitinho com uma governança corporativa crescendo enfim não tem como não dar vitória para a Taesa não é à toa que a Taísa está no 1 um milhão com mil e a da Paulista não está é por conta desses motivos que vocês viram nesse vídeo tá bom eu quero saber aqui embaixo o que vocês acharam da vitória da Taesa tá e também quero que vocês comentem aqui qual Vai ser a próxima batalha de ações, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, compartilhe com seu amigo que está investindo na Transmissora Paulista e não sabe que ela não tem a tag along, tá bom? Se inscreve no canal, ative a notificação e eu espero te ver no próximo vídeo, tá bom? Um forte abraço e até lá!